E agora onde não faz parte a exposição. Muito bem, pessoal, onde a notícia acontece, com certeza, é seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece aqui em movimento na rua Mariana Junqueira, 1623, Bauhaus Brasil. Pois é, essa exposição Momentos, que tem muitas imagens de Ribeirão Preto, acho que todas são de Ribeirão Preto, por sinal. E essa exposição começa hoje, dia 17 de agosto de 2024, e vai até o dia 10 de agosto, começou hoje, dia 17 de julho, vai até o dia 10 de agosto de 2024, certo? Então, convidando a todos vocês aí de Ribeirão Preto, da região, tem um trabalho deles feito em parceria com a instituição Aparecido Savenhaga, em Sertãozinho. Então, convidando todos aí para vir, para conhecer, para participar. As imagens nós mostramos aqui, por último, que não fazem parte da exposição. E daqui a pouquinho vai ter a apresentação aqui, já está tudo preparado. Vai ter uma apresentação, por sinal, de coral hoje aqui também. Exposição prevista para começar às 7h30. Então, convidando a todos vocês, com imagens desfocando aqui, no caso. A gente vai em movimento, vai muito rápido, desfoca um pouco. Então, convidando você de Ribeirão Preto, da região, de todos os lugares, para vir aqui para conhecer. Mais uma vez eu informo, Rua Mariana Junqueira, 623. Agradecer a Miriam Ruth, a todos aqui da Bauhaus. E o pessoal aí que quer fazer cursos, quer conhecer várias áreas, principalmente fotografia, imagens, troca uma ideia com a galera aí. Olha nas redes sociais. Diretamente do centro para o mundo. Talvez daqui a pouco eu volto. Chique na bota, uou!